A Liquid se classificou para o Legends do Major numa partida hoje contra a Greyhound, salvando assim o meu, o seu, os nossos redondos. Pelo menos o meu estava prestes a ser arruinado caso a Team Liquid perdesse. Mas tivemos um desempenho impressionante da Team Liquid nesse game, fazendo ela ser a última classificada. Dois nomes me chamaram muita atenção aí no jogo, o Elige. E eu já queria fazer um vídeo sobre o NaFly, porque ele tá entre os pro players que sempre usam as skins mais insanas nos Majors. Sempre que vai rolar um Major, um campeonato grande, eu olho o inventário do Simple, do Mones e do NaFly. Esses players geralmente estão com itens brutais. Você precisa de novas skins? Cadastre-se no CSGO Fast e deixe seus amigos com inveja. Aumente seu inventário em alguns cliques. Insira o código promocional e ganhe bônus. Link na descrição do vídeo. E dessa vez, o NaFly tá usando a famosa AK Headline com 4 iBuyPowers holográficos. Gente, essa skin é sensacional, ela tem um lugar no meu coração, porque foi a minha primeira AK High Tier do CS. Na época, paguei muito barato, foi acho que $15 mil, e depois vendi por $50 mil, que é o preço dessa skin até hoje. Ó, um dos inventários mais tops aí do Major, porque junto com essa AK, ele está usando esse belíssimo combo aqui, cara, de luvas Crimson Kimono, quase que Max Red, e uma estileto Ruby. Ó, falando primeiramente sobre as luvinhas aqui, essa Crimson Kimono tá com float bem baixo de minimal wear e tem um pattern que é o tier 2, é quase que o melhor pattern possível pra Crimson Kimono. E essa daqui é uma luva que deve custar perto de R$100 mil, tá beirando R$100 mil. Uma faquinha que passa de 20 mil, e aí AK, que, mano, é um hype por si só, né? Em reais, estamos falando de R$250 mil esse item aqui do CS, cara. E apesar de ele não ser tão raro, existirem muitos crafts, porque quando lançou esses adesivos de K2014, essa era uma das AKs mais comuns. Cara, pra mim esse craft continua sendo muito lindo. Teria ele e, cara, sei lá, gostei de como fica no CS2. A gente tem aí na tela a skin e tal. Não dá pra ter certeza se ela fica tão bonita, porque eu não consigo ver em game. Mas eu sempre gostei dessa AK aqui em game no CS, e o NaFly tá fazendo um bom uso dessa skin no Major. Tô feliz que a Liquid passa pro Legends e ele vai continuar dando um show aí com essa casinha com iBuyPowers, que não podia faltar num Major, no último Major de CS. E do lado CT, o NaFly não decepciona utilizando esse combo aqui no Major, cara. O rapaz não tá de brincadeira não, sempre com as skins mais insanas, usando dessa vez uma Super Conductor Minimal Wear, uma luva que custa cerca de R$30 mil, né? E a Butterfly Safira, que é uma faca de 100 mil. Kitzinho nada enjoado aqui do lado CT, mais uma bomba. E ele tá com uma das M4 A4 que mais chamaram a atenção no Major até agora. É um craft recente, é uma M4 A4 Temucal com 4 tinhas DLC Paper. Essa skin no CS2 tá bem bonita, né? Vai dar o que falar. Esse adesivo, cada um custa $1.500 e foi um craft recente, né? Alguém colou 4 desses adesivos aí, isso passa de R$30 mil, tá? Esses 4 adesivos aplicados aí, mano. E além de tudo, essa M4 tem um float espetacular. Ela é stat track, né? E tem o float 0.001. No momento, rank 6 do mundo, essa M4 aí que o NaFly tá utilizando. E ó, quis dar uma conferida aqui nesse kitzinho e ficou muito bom essa combinação da luva Super Conductor com a M4 Temucal. Cara, muito bom. Os adesivos também combinam demais ali com as luvas, tá ligado? E tem a faquinha Safira. Podia ser uma Blue Jane aqui, que a gente já viu o NaFly usando algumas vezes, mas tudo bem, né? Essa vez é uma Butterfly Safira. Também não estamos falando de uma faca qualquer, né? É a Doppler mais cara do CS. Galera, pra mim, esse tá o kit perfeito Fire Ice pra um pro player. Luvas que, cara, na minha opinião, com isso, o Kimono é a melhor luva vermelha que tem. No CS2, ela também tá linda. Super Conductor, que pra mim é a melhor luva azul do outro lado, né? Então, kit Fire Ice perfeito mesmo. Do lado vermelho, a AK mais famosa, possivelmente, do CS, que é a Headline com 4 iBuyPowers. Do lado azul,
caso, a nova M44 Temucal, que também tem adesivos. Faquinha, Ruby de um lado e Safira de outro. Cara, esse kit tá perfeito do Nafly. Comenta aí embaixo o que você achou dessa combinação. E além de todas essas skins dele, eu tinha perdido de vista. Tinha também uma AWP Headline com 4 dignitas holográficos. A gente não viu ele utilizar muito essa skin no Major, mas tá no inventário dele e é fantástica também. Só esse kitzinho dele de AKM4, duas facas e duas luvas, tá passando de R$500.000 de reais, mano. E provavelmente foi emprestado por algum colecionador de skins, porque o Nafly sempre consegue algumas skins emprestadas pra jogar os Majors. Quem é o próximo player que você quer que eu faça vídeo do inventário? Deixa aí embaixo nos comentários, tem alguns prós que eu quero checar aí na fase Legends, que deve estar com skins insanas e eu trago pra vocês. Então a gente se vê na próxima. Um abraço, falou!